that's how we fall out. Pull it up, that's how we fall out. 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 And I still got my money. Você sem se emocionar. Esperamos tanto por esse momento especial. Há 15 anos nasceu uma mãe e uma menina linda. Além do meu amor e mais inexplicável dos sentimentos, foi uma alegria imensa ter você em nossos braços. Mas nem sempre foi tudo lindo, não é, minha pequena? Um dia, uma bactéria terrível resolveu se instalar em seu pequeno pulmãozinho, na tentativa de tirá-la de nossa vida. Mas nossa fé era imensa. Foram muitas orações. Apesar de toda a sua pequenez e fragilidade, acreditamos em cada segundo que você sairia da UTI. Que seria uma vitória vitoriosa, que mostraria para o que veio. E que o propósito da sua vida seria muito maior que essa dificuldade. E hoje a gratidão é imensa, assim como o meu amor por você. Agradeço a Deus e a você, quando ainda era um anjo, ter me escolhido para ser sua mãe. Hold on tight.